O show do Justin Bieber está marcado para o dia 1º de abril do ano que vem na Arena Palmeiras. As notícias do Brasil e do mundo no Jornal Nacional às 8h30. Uma boa noite para você e até amanhã. SPTV, oferecimento Uninove, cursos presenciais e à distância, a mesma qualidade, o mesmo diploma.